Olá pessoal, eu queria aqui chamar atenção a você que tem dificuldade em fazer solos no violão, porque talvez você já tenha um conhecimento de acordes, de ritmos, toca até algumas músicas, mas não sabe fazer solos no violão. Eu vou passar uma super dica para vocês agora, é fundamental. Essa dica vai te ajudar demais a desenvolver nos solos. É uma dica muito simples. Por exemplo, eu vou fazer uma base, pegar uma base usando os acordes de Si menor, Lá maior e Sol maior. Eu vou criar o meu próprio solo em cima de uma escala só. Não é porque você foi para o acorde de Lá maior que você tem que fazer a escala de Lá, e nem para o acorde de Sol que você tem que fazer a escala de Sol. Qual é o primeiro acorde? Si menor. Então nós vamos usar apenas a escala do acorde de Si menor. Não importa se vai para o acorde de Lá ou se vai para o acorde de Sol. Continuaremos na mesma escala. Venha comigo. Vamos lá? Vamos contar. Um, dois, três, quatro. Si menor. Eu fui pro acorde, saí do acorde de Si menor, fui pro acorde de Lá e fui pro acorde de Sol maior e continuei usando apenas a escala de Si menor. Nós só vamos acrescentar a tônica do acorde de Lá e a tônica do acorde de Sol, que é a nota mais grave, mas a escala ela continua em uma só. Eu vou passar para você agora passo a passo a escala e venho lhe explicando melhor. Segue a tablatura. Então venha comigo. Você vai desenvolver agora, ó, no piscar de olhos. Venha. Então, vamos aprender essa escala e eu vou lhe explicar como que você vai aplicar essa escala, tá bom? Vamos lá? Si menor, a escala é de Si menor natural. Vamos lá? É, você vai ver a numeração na tablatura e eu vou falar o nome de cada nota para você, tá bom? Para ajudar também, ó. Si, Dó sustenido, Ré, Mi, Fá sustenido, Sol, Lá, Si. Aqui já é Dó sustenido, ó. Dó sustenido, Ré. Aqui já é Mi, Fá sustenido, Sol e Lá. Essa aqui é a escala de Si menor. Observe que nós vamos fazer aqui agora a quinta corda, segunda casa. Só repetindo, agora eu vou falar a numeração, ó. Casa 2, quinta corda. Casa 4, quinta corda. Casa 5, quinta corda. Casa 2, quarta corda. Casa 4, quarta corda. Casa 5, quarta corda. É, casa 2, terceira corda. Casa 4, terceira corda. Casa 2, segunda corda. Casa 3, segunda corda. Casa 5, segunda corda. Casa 2, primeira corda. Casa 3, primeira corda. E casa 5, primeira corda. Aqui você vai voltar para o mesmo lugar que você saiu. Agora só que saindo daqui da última notinha, ó. Lá, Sol, Fá sustenido, Mi, Ré, Dó sustenido, Si, Lá, Sol,
Fá sustenido, Mi, Ré, Dó sustenido e Lá. Pronto, essa aqui é a escala de Si menor, correto? Agora, quando tiver no acorde de Si menor, você vai continuar usando essas notas. Não importa se você vai começar a sair da segunda corda, em qualquer nota da escala que pertence à escala, você pode sair e fazer o seu solo. Desse jeito, ó. É você que vai decidir o que fazer, qual tipo de sentimento que você vai querer colocar dentro da escala. Tá vendo? Você pode usar qualquer nota. Aí, se essa escala, agora nós fomos na base, nós fomos para o acorde, saiu do acorde de Si menor e fomos para o acorde de Lá maior. A única notinha que você vai acrescentar, observe a tablatura, que você vai acrescentar no acorde de Lá maior, vai ser essa notinha aqui, ó, na sexta corda, na quinta casa. E aí você continua fazendo a mesma escala, ó. Agora volta para a escala. Tá vendo? Então, você acrescentou. Agora foi para a base e foi para o acorde de Sol maior. A única coisa que você vai acrescentar vai ser essa nota aqui, ó, de Sol. Essa nota de Sol e continua na nota de Lá na quinta casa. Essa nota Sol tá na terceira casa, na sexta corda. Aí agora Lá, pronto. Aí você coloca Si, né, e continua fazendo a escala que você aprendeu. Aí a base, você continua o solão. Fez esse cara de Sol. E volta para Si menor, você continua na mesma escala. Esse é o segredo. Tá vendo, pessoal? Se vocês estudarem da maneira correta, não tem erro. Agora imagina você aprendendo essas escalas ao longo do braço do violão. Você aprendeu a escala de Si menor aqui? Você vai aprender aqui também, ó. Vocês vão fazer solos maravilhosos, solos incríveis. Aprendeu aqui? Aprende aqui também, ó. Ó. Então, você aprende essa primeira escalinha e depois vai aprender um resto das outras escalas ao longo do braço do violão. Me manda uma mensagem no WhatsApp que eu vou lhe mostrar o caminho que você deve seguir. Pratique. Estude essa aula que é muito importante. Várias vezes, se for preciso. Estude 10, 15, 20 vezes. Você vai ver o quanto que você vai desenvolver. Ok? Me manda uma mensagem no WhatsApp. Deus abençoe a todos. Agora eu vou deixar para vocês uma base para vocês improvisar. Vocês criarem o próprio solo de vocês. Que é os mesmos acordes de Si menor, Lá maior, Sol maior e volto para Si menor, ok? Eu vou contar quatro vezes. Um, dois, três, quatro.